Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Pedro Conrado, eu sou CEO do Neon. Nossa, a gente está muito, muito feliz, coração batendo a mil aqui. Assisti esse vídeo que vocês acabaram de assistir mais uma vez. Putz, representa muito do que a gente tem feito nos últimos 6 meses, esse trabalho de lançar finalmente o cartão de crédito, um cartão de crédito, poxa, do jeito que a gente queria lançar. Então, vamos lá, né? Cartão de crédito lançado, vamos explicar um pouquinho como vai funcionar. Logo depois dessa live, vocês já vão poder entrar no aplicativo de vocês. E assim que vocês. Ah, importante, o aplicativo tem que estar atualizado, tá? Sempre o aplicativo atualizado. Assim que você, aí quando você entrar no aplicativo, você vai poder. Já vai perguntar se você quer ou não ter um cartão de crédito. E aí você vai passar por uma solicitação desse cartão de crédito. É super fácil. Mas bom, uma coisa importante é que você tem que ter a conta Neon, né? Todo mundo que tiver a conta Neon já vai poder solicitar o cartão de crédito. Mas se você não tem, não se preocupa. É super fácil. Entra na loja, baixa o aplicativo e em 4 minutos você faz esse processo de cadastro. Então é realmente muito rápido, tá? Deixa eu te mostrar um pouquinho como que faz aqui dentro do aplicativo. Então digita a senha. Assim que você entrar no aplicativo, vai aparecer, ó. Você quer fazer parte, quer ter um cartão de crédito ou não? Vai te explicar um pouquinho de como funciona, as tarifas, o que que tem, o que que não tem, como que funciona e tal. Você diz que quer participar. Me diz. Ah, é importante, você tem que informar a sua renda mensal, tá? E quanto mais preciso você for, mais fácil para a gente analisar o seu cartão de crédito. E depois que você der OK nos termos de uso, você cai numa telinha que mostra exatamente quantos cartões que a gente vai lançar em lotes, né? Então, quantos cartões nesse lote ainda a gente tem disponível. Então, para ficar mais transparente possível, você possa saber exatamente onde você está, tá? Vamos falar então um pouquinho do que é o cartão de crédito. Estou explicando como vocês vão ter, mas deixa eu explicar o que é esse cartão de crédito. Nosso cartão de crédito é sem anuidade, tá? Assim como no Neon a gente não cobra mensalidade para conta, a gente não vai cobrar anuidade para o cartão de crédito. Isso é um pouco da nossa filosofia, não te cobrar tarifas mensais. E aí, quando você for aprovado por esse cartão de crédito, você vai ter uma área nova dentro do aplicativo, a área de cartão de crédito, né? Aí você consegue ver suas faturas. Acho que isso é uma parte mais importante. Então, por exemplo, você usa a fatura atual, pode rodar, ver a fatura dos próximos meses, abril, maio. Mas uma das coisas mais importantes desse lançamento, que a gente quer passar duas mensagens para vocês aqui hoje. E essa é uma delas. Então, cartão de crédito a gente tem que saber utilizar, para a gente acabar não se endividando, não usar de forma desnecessária, de forma irresponsável. E uma das primeiras coisas que a gente quer. Que faz parte do que a gente acredita, é que a gente tem que te mostrar a fatura de uma forma muito transparente, muito simples. Então, é como se fosse um potinho. Ela vai enchendo conforme você vai usando, e aí você sabe o quanto você já gastou, quanto você tem disponível, para que você não tenha nenhuma surpresa no final do mês, tá? E aí, uma outra dica importante é a parte do débito automático, débito em conta, né? Porque a gente não quer que chegue no final do mês, a fatura seja lá, você esquece de pagar, gere uma multa desnecessária, um juros, nada disso. Então, outra dica que a gente dá é, assim que você tiver o cartão de crédito aprovado, vai na área de configurações e coloca o débito automático e assim você não vai ter que se preocupar nunca mais em qual que data vai ter que pagar, ele simplesmente vai fazer o débito e acabou. Tá? E aí, beleza. Mas tem novidade, tem um negócio muito legal que o Leon está lançando, que é o Turbo Limit. Porque, poxa, vamos ser realistas aqui, né? Quem nunca teve aquela emergência, precisou passar uma conta no final do mês, passar o cartão e acabou o limite de cartão de crédito, acabou o saldo em conta, tá? A gente quer estar lá com você nesse momento. A gente criou um negócio chamado Turbo Limit, né? O que é o Turbo Limit? Você vai dentro da sua área crédito, clica ali em cima no seu limite disponível e você pode apertar Eu quero o Turbo Limit. E, putz, é mágico. A partir do momento que você clicou no Turbo Limit, você tem 20% a mais do seu limite disponível na hora. Não é que vai rolar uma análise, não é que vai rolar. É instantâneo. Clicou, já tem o seu turbo limite ativado. Então, se você tivesse R$ 1.000, por exemplo, de limite, você vai passar a ter R$ 200. R$ 1.200. E o mais legal também, a gente não te cobra tarifa por isso. Não tem taxas. Você clicou, mais 20% do seu limite e sai usando. Só que lembra, uma das principais mensagens que o Neon quer passar. Gestão financeira, educação financeira, que você saiba utilizar o cartão. Então, esse limite, ele é realmente para emergência. Então, uma vez que você ative, ele vai ficar disponível para você só durante 7 dias. E pronto. Depois, seu limite volta ao normal. Tá? Então, é para você, para momentos de emergência. E beleza, expliquei cartão de crédito, expliquei como vai ser a anuidade, expliquei como faz para pedir. Agora, a grande pergunta que muita gente faz é aprovações. Como funciona a aprovação? E aqui vai o segundo recado que eu falei que eu queria passar.
Primeiro é sobre educação financeira, que a gente use cartão de crédito com consciência. E o segundo é, como funciona a aprovação de cartão de crédito? Não é que hoje todo mundo vai ter cartão de crédito. Acabou no vídeo, todo mundo... Não é assim. A gente vai soltando aos poucos os cartões de crédito e o que a gente se comprometeu já é que nos próximos 30 dias a gente vai lançar 5 mil cartões de crédito. Todo dia a gente vai lançar um pouquinho, tá? Mas o que, que é importante vocês entenderem? Ah, putz, não estou nesses 5 mil, não vou ter cartão de crédito? Não, não é assim. Quando a gente faz uma análise para saber se uma pessoa vai ter ou não cartão de crédito, quanto mais informações a gente tem sobre a vida financeira daquela pessoa, mais fácil é para a gente conseguir analisar e aí assim então dar o cartão de crédito para todo mundo. Mas para isso, a segunda mensagem mais importante é quanto mais você usar a conta Neon, a conta digital, o cartão de débito, então quanto mais você usar a solução Neon, cartão de crédito, transferência, pagamentos, mais a gente vai entender sobre a sua vida financeira. E aí mais chances você tem de ter o cartão de crédito. Então é simples assim. Quanto mais você usar o cartão digital, mais chance você tem de ter cartão de crédito, porque a gente vai ter mais informações de você. Bom, a gente está super feliz. Deu para explicar um pouquinho do que é o Neon, do cartão Neon. Acho que isso é só um primeiro passo, mais um passo da revolução que a gente vai causar nesse mercado. A festa está só começando, como a gente já colocou no nosso vídeo. Nossa visão de longo prazo é ser, sim, um banco que oferece todos os serviços para os nossos clientes, que eles podem substituir tudo para ficar aqui com o Neon. Então, esse é mais um passo. A gente está muito feliz. Espero que vocês gostem. E é isso, pessoal. Valeu. Obrigado.